Oi, gente! É o canal YouTube Eli Correia Oficial, o canal da saudade. Mande a sua carta, escreva a sua história para eu poder narrá-la aqui no nosso canal. E também se inscreva, né? Vamos se inscrever, dar aquele like, fazer aquele joinha, acionar o sininho. E no canal YouTube Eli Correia Oficial, existem vidas passadas? Existe reencarnação? Me chamo Denise, tenho 34 anos e trabalho no RH de uma grande empresa no sul de Minas. Terminei um relacionamento sério tem quase 7 meses e de lá pra cá sigo solteira, saindo, me divertindo com amigos. Porém, de 5 meses para cá, eu passei a sonhar com um rapaz. Um rapaz que não é bonito, mas muito apresentável. Sim, nos meus sonhos, a presença desse rapaz. Não bonito, mas bem apresentável. Uma barba bem feita e sempre com roupa social. Nos meus sonhos, ele sempre que me via, abria um sorriso. E eu nunca correspondia. E com um detalhe, eu sempre via o rosto dele meio que embaçado. Sim, meio que embaçado. No começo eu não dei importância a isso. Mas com o passar das semanas, as aparições dele em meus sonhos começaram a se tornar frequentes e isso começou a me intrigar. Muitas das vezes que eu sonhava com ele, estávamos próximos, bem próximos, e ele sempre sorrindo para mim e vindo em minha direção. Mas quando ele quase chegava, eu acordava. Isso, eu acordava antes dele chegar em mim e nunca conseguíamos nos cumprimentar ou conversar. As aparições dele nos meus sonhos continuavam, não diariamente, mas pelo menos 2 ou 3 vezes por semana, sempre em lugares diferentes. Uma hora em uma rua, outra hora em um supermercado. De repente, eu sonhava que estávamos em um shopping. Bom, o mais estranho nisso é que eu nunca o vi na vida. Eu não o conheço. Até então, seria um rosto completamente desconhecido para mim, ainda que meio embaçado. Aquela pessoa completamente desconhecida por mim. Na verdade, eu não conhecia ninguém que pudesse sequer parecer de longe com ele. Outra coisa. Quando eu acordo, a sensação de já ter passado por tudo isso em algum momento. Sabe aquela sensação de que eu já vivi aquilo tudo? Isso apenas uma sensação. Mas, até então, eu não via motivos para me preocupar. Como eu disse no começo, trabalho no RH de uma empresa e há 3 meses atrás, eu e mais 2 funcionários fomos para a cidade de Betim, onde fica a matriz, onde fica a sede dessa empresa, para fazer uma especialização na área onde atuamos. Seriam 3 dias de curso. No primeiro dia, terminado o expediente, resolvemos ir num barzinho, onde alguns funcionários da empresa têm o costume de se reunir. Fomos na frente, eu e mais 5 funcionários. E ficamos ali esperando os demais, esperando os outros que viriam mais tarde. E logo foram chegando. Alguns eu já conhecia, outros foram se apresentando e se sentando ali ao redor das mesas. Logo chegou Giovanni e Rafael. Quando nossos olhos, os meus e de Rafael, se cruzaram, eu não consegui disfarçar o espanto.
Eu não consegui disfarçar o choque que eu levei. Sim. Ele. Era ele, Rafael, ali na minha frente, funcionário da empresa, morador de Betim. Ele ali na minha frente, tal e qual nos meus sonhos. Mesmo que nos meus sonhos ele tivesse o rosto um tanto quanto embaçado, eu não tinha como não ver que era ele. Era ele, o mesmo que aparecia nos meus sonhos, agora diante de mim, em minha frente, naquele bar onde os funcionários estavam se reunindo. Rafael trabalhava na contabilidade da empresa. Agradável, sorridente, o mesmo sorriso. Barba cerrada, igualzinho nos meus sonhos, com roupa social, inclusive uniforme da empresa, roupa social. Que sensação mais estranha eu senti quando Rafael se aproximou de mim para me cumprimentar. Naquele momento eu senti um misto de alegria com medo, um arrepio na coluna, mas um arrepio assim impressionante, que eu não consegui nem disfarçar a minha cara de espanto. Quando ele, olhando bem nos meus olhos, perguntou: "Eu não te conheço de algum lugar? Nós não nos conhecemos de algum lugar?" Olha, eu nessa hora fiquei atônita. A minha cabeça ficou girando. Eu respondi meio titubeante: "Não, acredito que não. Acho que não." Confesso que Rafael mexeu demais comigo. Senti assim de cara uma forte atração por ele. Uma forte atração mesmo. Mas ao mesmo tempo, um receio. Medo, sei lá. Depois, ele também me falou ter sentido a mesma coisa. Tudo que ele fazia me lembrava alguém. Tudo que ele dizia me lembrava alguém. E ele não tirava os olhos de mim. Mesmo que ele estivesse lá com os amigos, e eu aqui com as minhas amigas, mas ele não tirava os olhos de mim. Acabamos que nos envolvemos nesses poucos dias ali em Betim. Acabamos nos envolvendo, e durante esses 3 dias do curso, eu estive todas as tardes com Rafael. Terminou o curso. Fim de semana passou. E voltamos para a nossa cidade, eu e os 2 funcionários da empresa. Na segunda-feira, assim que cheguei na empresa, eu recebi uma mensagem no WhatsApp. Era Rafael, dizendo que não parou de pensar em mim desde o dia que fomos apresentados e que gostaria de me ver novamente. Ele queria, porque queria, conversar muito comigo e descobrir de onde que me conhecia. Eu fiquei calada. Ao mesmo tempo, eu estremeci com aquela mensagem. Senti mais uma vez um misto de alegria com medo. De verdade, também me interessei muito por ele. Ele não saía da minha cabeça, mas não contei para Rafael sobre os meus sonhos e sobre a sensação de achar que ele era o que aparecia nos meus sonhos. Eu não falei isso para ele, que eu sonhava todas as noites praticamente com um rapaz, com um homem, com uma pessoa. E essa pessoa era ele. Os dias que foram passando. Rafael às vezes me ligava, outras vezes mandava mensagens. Íamos conversando até que um dia desse certo da gente se ver novamente. Mas ele queria logo, ele queria o mais rápido possível que a gente se reencontrasse. E todas as vezes que eu falava com ele, me vinha uma sensação estranha, alguma coisa realmente esquisita dentro de mim, um medo que eu não sei explicar. Os sonhos com o tal moço continuavam.
E tudo isso começou a mexer muito comigo. Juntou os sonhos, que agora passaram a ser mais frequentes, e com dois novos detalhes. O primeiro detalhe: nos sonhos agora, o moço vinha em minha direção e eu corria dele. Quando ele vinha e se aproximava, eu saía em disparada, eu corria dele. E outra coisa, o segundo detalhe: o moço dos meus sonhos agora começou a aparecer com o rosto bem nítido. E o seu rosto agora nítido era o rosto de Rafael. Isso começou a tirar o meu sossego. Isso começou a tirar a minha paz, a tal ponto de eu não conseguir dormir direito, perder o apetite. Em outras palavras, eu fiquei paranoica. Resolvi então procurar um psicólogo, que depois de algumas sessões de terapia, confesso, de nada adiantou. Enquanto isso, eu e Rafael sempre trocando mensagens, ele me ligando, ele se declarando apaixonado. Por outro lado, eu também gostando muito dele, super interessada, mas adiando de todas as maneiras um novo encontro, por não conseguir entender direito tudo o que vinha acontecendo comigo. Esses sonhos, essa insegurança, a sensação de medo de me encontrar com ele, essa sensação de já ter vivido tudo isso, isso estava me consumindo. Então decidi marcar uma consulta com um psicanalista para tentar achar uma explicação para tudo isso. Assim que eu contei com detalhes tudo o que vinha me acontecendo, a doutora, a psicanalista, disse que eu estava tendo um fenômeno mental, um fenômeno chamado déjà vu. O fenômeno psicológico de déjà vu vem do termo francês e significa já visto, já vivido. É um fenômeno mental chamado déjà vu. É bastante comum, disse a psicanalista, em várias pessoas. E provoca a sensação, sim, de já ter vivido aquela situação, de estar no lugar e achar que já esteve ali, conhecer uma pessoa e achar que já conhece essa pessoa, que a pessoa já esteve naquele lugar sem lá ter ido nunca, ou que conhece alguém sem nunca ter visto essa pessoa antes. Alguns cientistas, disse a psicanalista, consideram que são desejos reprimidos. Isto é, a sensação funciona como um mecanismo de defesa causado por um tipo de sofrimento que foi reprimido no passado. Outros cientistas referem-se ao déjà vu, que deve ser algo que desperta no indivíduo uma sensação que a pessoa associa a alguma experiência já vivida, já vivenciada. Também a imaginação ativa e a habilidade de recordar ou ter sonhos parecem ter ligação com as experiências de déjà vu. Doutora Luciana, psicanalista, me adiantou que é um problema que precisa ser tratado com antidepressivos, com terapias, caso contrário, pode piorar. 2 meses de tratamento se passaram. Os sonhos continuavam. Então a doutora aumentou a dosagem do antidepressivo, mudou a medicação, mas infelizmente nenhum resultado positivo. Enquanto isso, os sonhos estão cada vez mais constantes. Os sonhos, apesar de estar apaixonada por Rafael, apesar dele dizer apaixonado por mim, o meu medo de me aproximar dele era muito maior que qualquer desejo. E com isso, eu só fui adiando um novo encontro, um reencontro entre nós. Adiando, hoje não dá, amanhã não dá, olha, espero o melhor momento. Bom, tudo isso acabou me atordoando tanto que precisei tirar férias do trabalho, porque isso já estava me influenciando, interferindo no meu serviço.
Eu já não mais me concentrava no trabalho que eu tinha que executar, no meu serviço na empresa. Eu não conseguia mais me concentrar. Então eu pedi férias. Decidi, nessas férias, conversar com o pároco da nossa igreja. Sim, fui falar com o padre da igreja onde eu frequento. E contei tudo desde o começo, tintim por tintim, detalhe por detalhe. Disse até que eu fui em psicólogo, em uma psicanalista, mas sem nenhum resultado. Então o padre me disse: "Isso não existe, filha. São apenas algumas coincidências. Acenda sempre uma vela para o seu anjo da guarda, pedindo proteção. Visite o Santíssimo para conversar com Jesus. Reze o credo todas as noites antes de dormir. Não se desespere, filha. Peça que Deus te ilumine para tomar uma decisão certa. Tudo que for para o seu bem, Deus abençoará." Saí da igreja mais aliviada. Ouvindo o padre, foi como que se o meu coração tivesse encontrado paz. E foi assim durante 3 dias. Foram dias e noites tranquilas, acendendo a vela para o meu anjo de guarda, rezando o credo antes de dormir e pedindo a Deus que olhasse pelas minhas decisões, me amparasse. Bom, durante 3 dias eu vivi em paz. Mas, infelizmente, a minha alegria durou pouco. 3 dias depois, novamente as perseguições dos sonhos voltaram. Rafael me ligando, querendo vir na minha cidade. Eu, por outro lado, querendo estar com ele, mas adiando esse encontro por algum motivo que eu mesma não sabia qual era. Resolvi então contar esse meu drama para uma amiga de muita confiança. Sabe aquela amiga que você cresceu junto? E ela então me sugeriu procurar um centro. Um centro? Puxa, eu sou católica, eu sempre fui católica, eu vou à missa todos os domingos, eu faço as minhas orações, eu rezo o credo antes de dormir, até por orientação do padre. Mas vai até um centro, conhece um centro, pelo menos vai lá conhecer. Enfim, desesperada com como eu estava, com tudo isso que eu estava vivendo, resolvi aceitar essa ideia dessa amiga e fui a um centro. Mas eu não fui na minha cidade. Eu procurei uma cidade próxima. Cidade pequena, todo mundo conhece todo mundo. Então eu procurei o centro nesta cidade próxima de onde eu moro, para passar pelo atendimento que eles chamam de atendimento fraterno, que é feito individualmente por um médium, como me foi orientado na primeira visita. Bom, contei tudo, desde o meu primeiro sonho até os dias, vamos dizer assim, de hoje. Esse médium me respondeu que ali eu teria a resposta para tudo que eu estava buscando, vivendo, e marcou uma nova consulta, mas aí com o médium superior do centro, o médium superior. E uma semana depois, voltei ao centro para então fazer a sessão que me foi indicada com o médium superior. Fui atendida e encaminhada para uma sala, onde o médium superior, vamos dizer, o médium mestre, já me aguardava. A mesa estava posta, a mesa estava preparada para receber os guias espirituais, ou entidades, como eles chamam. Tudo que eu ouvi naquele momento me fez muito sentido. "Filha, esses sonhos são visões e flashes de uma vida passada. Esse rapaz com o qual você sonha foi seu marido. Vocês juntos tiveram um relacionamento conturbado. Ele era muito ciumento, possessivo. Por isso, foi um relacionamento abusivo.
tóxico, com muitas brigas, onde você sofreu muito. Mesmo existindo muito amor, filha, um certo dia, para fugir desse sofrimento, você foi embora para longe, sem deixar rastros. Foi um relacionamento que não teve um fim. Simplesmente ele parou no tempo, como se tivesse sido congelado. Esses sonhos são premonições de que vocês voltariam a se encontrar. Ele sorrindo e vindo em sua direção mostra a felicidade dele em te reencontrar. Já você fugindo dele é fugindo do sofrimento pelo qual você passou com ele. Por isso, nos sonhos, você foge dele, se sente insegura, com medo. Essa sensação estranha, esses calafrios, esses arrepios, são reações dessa insegurança que você sente toda vez que fala com Rafael. E tudo isso é um bloqueio dessa vida passada, que agora, com o reencontro, os sonhos já diziam isso, veio à tona. O fato dele te ver e dizer que te conhecia de algum lugar, será que eu não te conheço de algum lugar? Parece que eu te conheço. É a certeza de que vocês estiveram juntos numa vida passada e se reencontraram agora para resolver essa pendência da outra vida. Infelizmente, eu não consigo ver à frente o que pode acontecer caso você decida ir adiante com ele, Rafael. Esse reencontro entre vocês foi um juramento que ele fez, que se não fosse naquela vida, te encontraria numa outra vida, numa próxima vida. E é isso o que está acontecendo. Eu só sei que saí desse lugar pior do que eu entrei. A cabeça cheia de dúvidas. Eu cheia de medos. Por outro lado, com uma vontade imensa de reencontrar Rafael. Falar com ele, abraçá-lo. Só que uma força maior me impede de tomar qualquer decisão. Em outras palavras, estou vivendo uma angústia muito grande dentro de mim. Já fui em psicólogo, já fui em psicanalista, já fui na igreja conversar com o padre, já fui num centro procurar ajuda, procurar conselhos. Eu vivo à base de calmante e antidepressivo e não tenho resposta para nada do que vem me acontecendo. Resposta assim que de fato me convença, de fato me preencha. Tudo isso vem aos poucos me consumindo, me torturando. Eu não sei o que pensar, não sei quem está certo ou errado. Eu estou apaixonada por Rafael, mas tenho medo de me envolver e acabar sofrendo, assim como o médium mestre, o médium superior falou, me disseram lá no centro, como já sofri em outra vida, voltar a sofrer novamente. Eu preciso de conselhos, eu preciso de uma orientação. O que eu devo fazer? Em quem eu devo acreditar? Nos milhões que acompanham as histórias da saudade aqui no canal YouTube, é de vocês que eu quero ouvir uma palavra. Esse fenômeno déjà vu realmente tem poder para interferir na nossa vida? Devo me afastar de Rafael para não sofrer como já sofri e como disse os guias lá do centro? Ou sigo o conselho do padre e vou tentar ser feliz com ele? Tenho esperança que com essa carta eu consiga dar um rumo na minha vida.
Agradeço muito a você, Eli Correa, por narrar a minha história. História, mais uma história que a vida, ou outra vida, está escrevendo. Que saudade de você! Existem vidas passadas? Existe reencarnação? História do canal YouTube Eli Correa Oficial.